pessoal, a dica de hoje é de fazer o desbloqueio do A30, tá? Serve o A30S, vários outros modelos aí que estejam no Android 11, tá? Tá aqui bloqueado na conta do Google, você vai voltar ele aqui na tela inicial. Vai precisar de outro aparelho, tá? Um outro aparelho aí da Samsung, tá? Só para você colocar o Samsung Account, tá? Volta aqui na tela inicial e deixa ele aqui. Pronto, deixa ele aqui, pega o outro aparelho, tá? E aqui nesse outro aparelho a gente vai fazer o seguinte, vamos abaixar aí dois aplicativos. Primeiro vamos fazer o seguinte, vamos cadastrar a conta aqui, o Samsung Account, tá? Vamos entrar aqui, vou colocar meu e-mail e minha senha aqui, tá? E já volto. Pronto, pessoal, coloquei meu e-mail e minha senha aqui nesse outro aparelho, tá? Pronto, agora foi. Tinha colocado um número errado. Agora aqui vem todos, concordo. Maravilha, aqui chegou a conta aqui. Aí você vai fazer o seguinte, cancela aqui. Pronto, tá com a conta aqui, normal, maravilha. Agora você vai baixar, vamos entrar aqui no YouTube. Aqui no meu canal eu deixei dois aplicativos aqui para você remover aqui, para você baixar. Aqui ABS Dicas e Celulares, tá? Você vai digitar aí, vai entrar nesse daqui, ó, ABS Dicas e Celulares. Vai descer aqui embaixo no terceiro vídeo aí, mais ou menos, tem aqui, ó, todos os downloads PRP. Você vai clicar aqui, vai nessa setinha aqui no canto superior, desce aqui embaixo, vamos abaixar notificações bar, tá? Bar settings, fazer o download. Agora vamos voltar aqui e vamos baixar também o package de Snape. Vamos abaixar esses dois aplicativos aí, certo? Somente esses dois aplicativos é o que vamos usar. Clica aqui para fazer o download. Fazer o download mesmo assim. Maravilha. Enquanto eles fazem o download aqui, tá? Aí a gente vai fazer o seguinte. Vamos entrar aqui nos meus arquivos, tá? Vamos aqui, clicar aqui em downloads. E vamos ver se ele já baixou. Aqui baixou o package. Vamos fazer a instalação dele. Certo? Faz a instalação dele aí. Só instala, mas não precisa abrir. Aperta em concluído. Agora faz a mesma coisa com o bar settings. Instalar. Pronto, concluído. Maravilha. Agora vamos voltar aqui. Vamos entrar em configuração mais uma vez. E vamos entrar em contas e backups. Agora aqui vamos fazer backups dos dados, tá? Desmarca todas essas opções aqui, deixa apenas aplicativos, tá? Nós vamos precisar apenas de aplicativos. Fazer backup já. Prontinho, deixa ele fazer aqui aí bem rápido, tá? Olha lá, já tá chegando em 100%, agora você aperta OK. Prontinho, já fez aí. Vamos encostar esse aparelho e vamos para o aparelho que a gente vai desbloquear. Aqui você vai apertar o botão de volume mais e o botão power para ele poder, aí você aperta aqui usar, para poder ativar o talkback, tá? Clica uma e mais duas, aperta mais uma vez aí o botão de mais e o botão power. Dá um toquezinho para ele poder entrar aqui. Pronto, entrou aqui, você vai fazer um L ao contrário, de baixo para cima, tá? Tipo uma letra G. Não está querendo fazer? Desativar e ativar novamente. Só pra... Vamos ativar novamente, só para ver se está certo. Não está dando certo, pé, coloca os dois dedos aqui, a pressão e fica segurando. Vamos ver se vai dar certo. Ah, não, aqui já está ativado. Ele tem que clicar aqui. Pronto, vamos tentar mais uma vez. Minha mão estava com óleo, aí não estava dando certo. Agora vem permitir, clicam em mais duas. Agora quando você apertar usar comando de voz, você vai falar Google Assistente, tá? Google Assistente. YouTube. Não deu certo, aperta no microfone. Uma e mais duas. Abrir YouTube. Prontinho, abriu o YouTube.
Maravilha, vamos desligar o talkback, clica, dá um toquinho aqui no botão do volume mais e o power. Já vamos entrar aqui já de novo aqui no ABS dicas. ABS dicas celulares. Vamos colocar aqui para procurar no canal aqui que a gente vai baixar os aplicativos, tá? Já aperta aqui nesse primeiro aqui, vamos descer até aqui embaixo. No terceiro vídeo, vamos clicar nele aqui, vai na setinha, desce, tá? E agora aqui vamos abaixar o launcher, esse aqui, ó. Vamos clicar aqui em launcher, vamos aceitar e continuar, aperta não. Esperar ele fazer o download aqui, aperta concordo, continuar. Instalar. Pronto. Para instalar, a gente vai colocar a mesma conta que a gente colocou no outro, tá? Vou colocar minha conta aqui e já volto. Pronto. Coloquei meu e-mail e minha senha, tá? Se o seu pedir aí um código, você coloca, tá? O meu nem pediu o código, foi direto. Aperta aqui em concordo. Vamos esperar ele iniciar. Bom, daqui você pode até cancelar, tá? Esperar ele abaixar aqui. Quando ele baixou, agora você vai clicar aqui em abrir, tá? Para ele poder iniciar. Aperta enter. Rola, rola, rola aqui pro lado, tá? Start. Maravilha. Agora levanta aqui para cima. Aperta em allow, permitir e maravilha. Agora aqui vamos fazer o seguinte. Vamos aqui em configuração, certo? Vamos aqui em acessibilidade, vamos procurar aqui acessibilidade, vamos aqui em interação de habilidade manual, vamos no menu de assistente, ativar aqui, vamos selecionar itens de auxiliar, vai desmarcando todos aqui, ó, apertando no menos até ficar só esse daqui, ok? Ficou aqui, você volta mais uma vez e volta. Agora nós vamos fazer o seguinte, vamos em contas e backups, tá? Contas e backups, e vamos restaurar os dados. Para isso vamos ter um segredo aqui, para ficar bem mais fácil para você, você vai levar essa setinha aqui para cima, tá? Ó, deixa aqui em cima, e aí você vai fazer o seguinte, você vai pressionar em restaurar dados e vai apertar várias vezes aqui, ó, até bugar, tá? Ó. Aperta restaurar dados e vai apertando aqui várias vezes, ó. Umas quatro vezes mais ou menos aí vai dar certo, ó. Ó, aí ele vai. Aí você volta aqui, ó. Prontinho, ó. Tá vendo como é que é fácil, rápido? Aperta em restaurar e já aperta em instalar. Ele vai instalar os dois aplicativos aí, que é bem rápido, tá? 11 megas.79. Certo? Vamos aguardar ele fazer aí, ó. Aqui, lembrando que aqui eu estou fazendo um A30, mas serve para o A30S que eu já fiz, tá? A20 serve para vários modelos aí. Muda alguma coisinha ou outra no iniciar lá do TalkBack, mas funciona do mesmo jeito. Pronto. Fez o download de todos eles aqui, você aperta OK. Completou 100%. Aperta aqui OK, tá? E vamos voltar aqui. Aqui, vamos voltar. Volta mais um, tá? Vamos aqui agora entrar em privacidade. Privacidade. Aqui vamos em privacidade, gerenciar permissões, certo? E vamos aqui em memória. Clica nos três pontinhos, mostrar sistema. Desce aqui embaixo e procura o Protect Package. Package disable, quer dizer, vamos descendo, desce, que geralmente é daqui embaixo. Prontinho aqui, ó, Package disable pro, você vai clicar nele, você vai permitir, aqui embaixo você vai apertar em permitir. Ó, a tela parece que tá meio ruim, tela original, foi trocado esse aparelho. Pronto, aqui você vai voltar, volta, tá?
Pronto. Agora aqui volta mais uma vez, vamos colocar na tela inicial. E como não desce aqui para a gente ativar ou desativar o Wi-Fi, a gente vai procurar aquele outro aplicativo lá, que é o Notification Bar. Tá? Você vai entrar aqui nele. Você vai acessibilidade, vai em serviço instalado. Pode até tirar esse daqui, ó. Vamos tirar esse daqui já. Interação habitual, menu assistente, desativa ele. Fica atrapalhando aqui a tela. Agora vem em serviço instalado, notificação bar, ativa ele aqui, ó. Permitir, tá? E vamos aqui também o atalho. Permitir. Prontinho, agora quando você puxar aqui já dá certo, ó. Agora vamos voltar aqui de novo na tela inicial e vamos primeiro desligar o Wi-Fi. Desligou o Wi-Fi, a gente vai apertar aqui no Package Disable. Aqui, ó. Prontinho, ele já iniciou aqui, aperta Agree, marca essa janelinha aqui, ó, e Enable Admin. Agora você vai apertar aqui em Ativar, tá? Ativar, Continuar, e você vai... Ele vai dar uma bugada, você vai ativar de novo aqui o Wi-Fi, tá? Ativou o Wi-Fi, você vai esperar aí. Pronto. Deixa ele iniciar aqui, a hora que ele iniciou, você coloca, aperta o Retry. Agora vamos de novo, para ele poder ativar o serviço. Vamos esperar, aperta o Retry, ele vai iniciar. Certo? Aqui você vai apertar em Cancelar. Vamos de novo. Pronto, aqui vamos desligar o Wi-Fi mais uma vez. Ó, desliga o Wi-Fi, sobe aqui para cima, aperta cancelar e vamos mais uma vez, ele já vai abrir. Maravilha? Agora aqui, pessoal, vamos escrever setup. Pronto, apertou em setup. Vamos aqui nesse aqui onde tem a engrenagem aqui do Android, tá? Ativa esse aqui, ó, disable, tá? E vamos apertar clear data. Agora você vai voltar e aí agora você vai em assistente configuração aqui, ó. Se ele não aparecer, você escreve Samsung que ele vai aparecer, tá? Aí note que agora que ele tá aqui com 160 KB, a gente vai apertar no clear data, ele vai zerar. Zerou, você vai voltar aqui, volta mais uma, tá? Agora vamos ativar aqui no menu só uma vez e vamos aguardar. Prontinho, pessoal, o celular já está desbloqueado, certo? Só que aí por enquanto vamos esperar mais um pouquinho porque tem que fazer a limpeza ali, certo? Vamos aqui no próximo, tá? Não esquece de se inscrever no canal, pessoal, dá um trabalho danado fazer esses vídeos, tá? Deixe seu comentário aí. Prontinho, já iniciou, agora a gente vai só em configuração e tira o Samsung Account para poder, a não ser que o aparelho seja seu, tá? Mas se o aparelho for de cliente, você vai vir em configuração, vai tirar os aplicativos que tava e principalmente a conta, tá? Então você vai descer aqui embaixo sobre o telefone, desce mais um pouquinho, vai aqui em restaurar, ó, vai aqui em restaurar padrão de fábrica, redefinir, apagar tudo, vai pedir a senha do Samsung Account, tá? Agora você vai ter que deixar conectado aqui no Wi-Fi, tá? Porque como ele vai pedir a conta, tem que estar no Wi-Fi, senão ele não apaga, tá? Então, se o Wi-Fi tiver desligado. Prontinho, pediu a senha, vamos colocar. Pronto, eu coloquei minha senha aqui certinho. Ele vai reiniciar, é a hora que ele vai voltar sem conta, sem nada. Você já pode colocar a conta, tá? E continuar a usar o aparelho, se o aparelho for seu. Se não, se for do cliente, só recebe aí o dinheiro dele e só alegria, pessoal. Não esquece de se inscrever no canal, deixar seu like e até o próximo vídeo. Fui!